Tu ganhaste o dia, amigo Hulk. Tu és de fato um guerreiro estupendo. Poucos conseguem resistir aos feitiços da Encantor. Nada mudou. Vocês acharam que eu era um monstro selvagem. Iam me derrubar. Não são diferentes do Ross e da SHIELD. Só que eles são mais honestos. O que é isso? Não é bem assim. Eu tô fora. Обещания пустота.